É tempo de acreditar nos sonhos e celebrar a magia e o encanto do Natal. E neste final de ano, aproveite as ofertas do comércio rondonense e concorra a prêmios. Compre nas empresas identificadas e concorra a R$100 mil em vales compras. São 214 chances de ganhar. Aproveite esta oportunidade. Campanha Natal Premiado 2021. Compro aqui, moro aqui e valoriza o Marechal. Sorteios nos dias 29 de novembro e 13 e 27 de dezembro. Realização Acima Car. Patrocínio Edemar Imóveis, Frimeza e Sicoob Confiança.